Nesse vídeo eu vou dizer para você 25 nichos promissores para você utilizar na sua PLR. Aqui não será citado nichos escandalosos, tais como sedução e ganhar dinheiro pela internet. Aqui apenas citarei nichos, especificamente sub-nichos, em grande maioria, que está fora do radar da grande maioria das pessoas. Com isso, você também não terá um faturamento de, por exemplo, 500 mil, 1 milhão por mês, mas conseguirá algo por volta de 10, 20, 30 mil ao mês. E, por ser menos concorrido, você terá mais facilidade em se tornar uma autoridade nesse seu específico sub-nicho. Lembrando que essa lista não foi feita por mim, mas pelo Thiago Finch há 2 anos atrás. E considerando que ele é uma das maiores autoridades do Brasil quando se trata de PLR, eu acredito que você deva dar a mínima atenção, uma vez que eu estou te entregando um conteúdo de forma gratuita que ele cobrou. E como se trata de 25 nichos, eu não vou explicar de forma detalhada cada um deles. Eu vou apenas dar uma leve introdução para que você entenda apenas do que se trata o assunto e você, por conta própria, se encarrega de se aprofundar. Vamos lá. Biohacking. Ansiedade. Ansiedade é um nicho grande se tratando de um problema muito comum na sociedade contemporânea, na qual você pode procurar vários subnichos. Memorização. Esse é excelente para você vender e-books através do Facebook Ads. Ajuda para mulheres grávidas. Fique esperto, esse é um nicho pouco explorado aqui no Brasil. Como relacionar casamento e negócios? Pode acreditar, muito casamento acaba por causa do trabalho. E muito trabalho quebra por causa do casamento. Como fazer bebê dormir? Se você acha que esse nicho não será muito fácil de vender, é porque você nunca teve um filho. Inglês para crianças. A WhatsApp trouxe um inglês para adultos na qual você aprende em menos de 2 anos. Que tal a mesma proposta para crianças? Dieta paleo. Dieta ketogênica. Culinária ketogênica. Agora vamos para 2 nichos grandes. Sedução feminina e sedução masculina. Mas agora vamos subnichar isso aqui. Por exemplo, imagine que você faz o seguinte subnicho dentro de sedução masculina. Como conquistar qualquer mulher em 7 dias sendo feio, burro e pobre? Talvez você, só por conhecer esse título, queria comprar esse curso. Aumento no desempenho escolar do seu filho. Isso aqui é principalmente para você vender e-book através do Facebook Ads. Salvar relacionamento. Vai por mim. Eu perdi essa coisa maravilhosa por culpa minha. Nossa. Voltando ao vídeo. Como perder peso sem fazer dieta? Esse é um nicho grande, mas que você pode subnichar também. Dietas anabólicas. Sucos detox. Como perder peso tendo mais de 50 anos. Tratamento para quem tem dores nas costas. Se você trabalha em home office ou de alguma maneira trabalha sentado e não pratica atividade física, não se preocupa não. Dentro de alguns anos você próprio vai querer esse curso. Terapia muscular. Normal isso aqui? Normal. Ah, vamos, pera. Caralho, agora fui. Nossa, pegou demais. Como juntar e trocar milhas? Esse aqui é muito bom para você também fazer e-book para vender pelo Facebook Ads. Como criar aplicativos sem precisar escrever códigos? Se você não entende nada de programação, mas pensa em criar aplicativos e colocar na Play Store e ganhar dinheiro com isso, seria bem interessante você comprar esse curso, certo? Então por que não você vender? Especialista em drone. Drone hoje em dia está substituindo grandes helicópteros, por exemplo, para gravação cinematográfica. Mas você também pode utilizar para cobrir casamentos, entre várias outras coisas.
Como fazer cerveja em casa? Esse é bem fácil de vender, porque tem dois tipos de pessoas que vão comprar: aqueles que querem para consumo próprio e aqueles que vão fazer a cerveja para vender. Preparatório para vestibular e testes. É um nicho grande, mas que você pode subnichar. Eu vou explicar em um próximo vídeo como você consegue fazer uma grande lista de subnichos. Adestramento de animais. Meu Deus, eu quero chorar. Tem que soltar? Não, eu não tô... Gente, olha isso! Olha o meu quarto, Chico! Chico! Não é terrível quando seu animalzinho faz uma desgraceira na sua casa e quando você reclama com ele, ele dá esse sorriso? Como ganhar dinheiro através do Airbnb? Como morar na maioria das cidades do Brasil e do mundo sem pagar praticamente nada? Isso aqui o próprio Ryan Santos cobra bem caro para ensinar no curso dele. Como cortar custos em casa? Você sabia que 30% do seu salário você está gastando em coisas que, se você não gastasse, você não perceberia a menor diferença na sua vida? Parece um dado incrível, né? E é um dado incrível. E é exatamente por isso que tem muita gente vendendo sobre isso. Lembrando, galera, que nem todos esses você terá o PLR para poder fazer. Então você terá que realmente entrar em contato com algum especialista aqui mesmo no Brasil para fazer um produto específico. Mas todos esses produtos que eu citei aqui, você também pode vender como afiliado ou, como eu acabei de citar, você pode pegar um contrato direto e fazer direto com um especialista na área. Segue a playlist que eu vou te ensinar agora como escolher os melhores nichos para a sua PLR.